eu me machuquei na empresa e eles nem fizeram aquele papel lá do acidente. A CAT? A comunicação de acidente de trabalho? Eu acho que é isso. Eles disseram que não precisa para não ter problema com a empresa. E quem ficou com o problema foi você, não é? Tá, mas dá pra fazer alguma coisa agora, depois de tudo? Dá sim. A CAT, a comunicação por acidente de trabalho, é importante para garantir a sua estabilidade, uma indenização trabalhista e até um benefício no INSS. Então, nós podemos emitir a sua CAT agora e entrar com uma ação na justiça.